Graças a Deus. Aleluia. Você pode dar um sorriso para o seu irmão? Para abrandar aí as palavras que doerão. Dói não, a palavra de Deus não dói não. Se bem que a Bíblia diz que Deus bate naquele que ele ama. Mas não vim bater ninguém não. Se Deus quiser bater, bata, né? Ele vai bater, ele que cuida. Eu estou aqui com um texto na mão de um autor que eu tenho certeza inspirado pelo Espírito Santo de Deus, chamado Oséias, que seria uma variante do nome Yeshua, que quer dizer Yahvé, a salvação. Ele fala sobre salvação, sobre arrependimento, sobre mudança, sobre transformação. E também fala sobre adultério. Quando a gente fala adultério, logo a gente pensa em relacionamento homem e mulher. Normalmente não é isso? E o adultério é muito mais amplo do que isso, do que o relacionamento homem e mulher. De qualquer forma, esse tradicionalmente conhecido é um adultério, viu? Também é condenável pela Bíblia. Se tem alguém adúltero, se conserta, seja santo. Não mistura a medida, que a palavra adultério seria mais ou menos isso. Misturar a medida. E nós não podemos misturar, se tem que ser a medida santa, separado, para a glória de Deus. Então é importante guardarmos isso no texto. E o texto fala de Oséias. Quando Oséias, ele no começo do texto do livro, primeiro capítulo ao terceiro capítulo, está falando do casamento dele. E no casamento dele, Deus chama Oséias, fala com Oséias: olha, casa com aquela mulher ali, ela é uma prostituta, né? E você vai ter família com ela. Depois acontece uma série de fatos, é como se fosse a mulher infiel, que está casada com ele, arruma depois outros, né, outros relacionamentos, adulterando. E aí Deus ainda fala para Oséias: ame ela. E aí na comparação diz assim, é como se fosse Deus amando a Israel, enquanto que Deus chamou Israel como nação, preparou Israel para ser a sua nação, o seu povo santo, o lugar em que Deus tivesse o prazer de estar junto com eles. E esse povo, passado um tempo, começou a fazer alguns ídolos de imagem e começou a adorar aqueles deuses. Deus não, aquelas imagens de escultura, aquelas coisas que davam alguma referência comparada às outras nações, que todas as nações tinham seus balaíns, né? Tinha Baal, Astarote e Dagon e tantos deuses, ou aquilo que se pensava ser Deus, com imagem eles adoravam. E começava cada um fazer o seu, uns fazer de ouro, outros de pedra, outros de prata, outros de tantas coisas, e cultuavam eles. E Israel começou também a fazer alguma coisa assim. E aí Deus fala para Oséias: olha, faça algo, né? Casa com essa mulher e você será uma figura praticamente do que eu estou sentindo, como se Deus sentisse como o homem sente. É uma visão antropomórfica. Você está colocando Deus como ser humano, com sentimentos. Mas essa palavra nos serve para refletir sobre santidade. E muitas vezes deixamos de receber as bênçãos por falta do aperfeiçoamento da nossa santificação. Coisas que dependem de você e Deus. É você e Deus. Nós estamos esta noite, irmãos, na igreja, para receber uma palavra de Deus que seja vida sobre você, que seja vida dentro de você, que transforme, que te dê força, que te dê vigor, que te dê motivação para poder ser referencial de Deus na terra. O versículo 4 do capítulo 14 diz: eu sararei a sua perversão e voluntariamente, ninguém obriga a Deus a amar, voluntariamente eu te amarei. Outras palavras, ele está dizendo: ó, conserta aí o teu altar, conserta a tua vida naquilo que você misturou e não está santificado, e eu vou te amar. E o amor de Deus é incondicional, ilimitado. E quanto mais você chega-se a Deus, meu amado, mais ele vai te amar, e começa a vir as bênçãos aí, porque muita coisa o diabo tem tomado do povo, mas muita coisa o povo tem perdido para o mundo, para as coisas que contaminam ele. E Deus tem bênção para você essa noite, Deus tem bênção para você esse dia, Deus tem bênção para você no dia 20, no dia 24, no dia 25, 26, 27, 28, 29, se brincar até dia 30 de fevereiro se existisse, porque Deus tem bênção. E não tem, meu amado, nada que vai reter a bênção de Deus no momento que você estiver santificado com o Senhor. Aleluia! Uh!
estou sentindo uma coisa gostosa aqui de Deus. Quando a gente fala de santificação, que vai consertando, vai ajeitando, alguns irmãos vão colhendo a cadeira, a gente também se encolhe às vezes, porque Deus vai apertando a gente, mas nesse extrativismo espiritual, vai tirando toda a sujeira, toda a contaminação, aquilo que vai entrando nos nossos dia a dia, às vezes sorrateiramente, que o diabo, como diz os pregadores antigos, uma pregadora que me ensinava, que o diabo usa sapatinho de algodão, ele vem assim, ó, e ele vai entrando, daqui a pouco você vai, ele vai entrando, vai tomando lugar na nossa história, e você vai acostumando com o pecado, e o pecado se torna parte da sua vida. É ou não é? Ele entra sorrateiramente, quando você pensa que não, ele já está lá, inserido. E tanto tipo de pecado, tanto tipo de adultério, adultérios, muitas vezes adultério mesmo, e as pessoas aí encontram textos bíblicos para poder justificar o adultério. É ou não é? Fala para o seu irmão, seja santo, ó. Não é só santo não, fala também santa. Sem cutucão. Quem está nos assistindo também, se conserta. Irmãos, a vida é muito curta. Eu costumo falar isso. E ela tem que ser vivida intensamente, com muita alegria, mas também com muita responsabilidade. Por mais que você construa na terra, se a sua vida não estiver afinada com os céus, nada do que você fez significa nada. É necessário essa comunhão, essa intimidade. E Deus chamou Oséias e deu a ele uma profecia que doeu na carne e na vida de Oséias, para que o povo tivesse essa representação do que significa o pecado diante de Deus. Vidas, às vezes, que as pessoas vão adorar ídolos, imagens, adora dinheiro, posições sociais, adora o seu carro, adora, porque a idolatria não é só ídolos, não. Tem pessoas que idolatram carro, idolatram, meu amado, a esposa, idolatra o filho, idolatra o marido, idolatra a igreja, idolatra o pastor, idolatra situações, posições, destaque, enquanto Deus está dizendo, meu amado, que quem tem que ser adorado na sua vida é o Espírito de Deus, é o Deus vivo, é o Senhor dos senhores. Nada pode tomar o lugar de Deus. Primeiro lugar em tudo é Deus. Se Deus tiver a primazia no seu casamento, o seu casamento vai bem. Se Deus tiver a primazia, meu amado, na sua vida financeira, a sua vida financeira vai bem. Se Deus tiver a primazia, meu amado, no seu relacionamento social, primeiro Deus, a sua vida social vai bem. Você nunca vai estar só, porque o teu Deus voluntariamente vai te amar e vai te ajudar e vai ser contigo e vai conceder, como diz a palavra, que será como chuva sobre você. Ele olha você como uma árvore, ele olha para você como um terreno, ele olha para você como uma esposa, ele olha para você como algo maravilhoso e vai derramar as bênçãos. Ele não vai reter nada, irmão, ele vai derramar sobre você todas as bênçãos que ele tem nas mãos dele. E não olha para mim, não é pouca não. Fala assim, primeiro é o Senhor. Às vezes deixamos para Deus o último. Para Deus, segundo lugar não serve. É o primeiro. A gente não pode misturar. Aleluia. Quando a gente vai assim, eu às vezes eu costumo pregar muito rápido. Mas tem palavras que quando eu falo, me sacode, eu tenho que parar para dar lugar, para a coisa sentar. E eu sei que está sentando em muitos corações. Como Deus quer te usar? Como Deus quer usar essa igreja? Como Deus quer me usar? Como Deus quer usar o pastor? Pastor Josley, meu Deus, deu branco aqui. Sebastião, como Deus quer usar Neide, como Deus quer usar a Silvana, como Deus quer usar você, irmão, como Deus quer usar você, irmã, como Deus tem desejo, vontade de usar mais ainda o louvor, como Deus tem vontade de usar esses evangelistas, pregadores, aleluias, como Deus quer usar sua família, como Deus quer usar você, pai de família na tua casa, como Deus quer usar você, mãe, como Deus quer usar você que é professor, você que trabalha no Senado, você que trabalha na polícia, você que trabalha, meu amado, em qualquer lugar que trabalhe, Deus quer usar você, e você, meu amado, tem que santificar a sua vida com Deus, porque algo ainda que falta em você, é porque tem algum espaçozinho ocupado
tomado por outra coisa que não é Deus. Dá lugar ao Espírito Santo, o chamado que Ele fez na tua vida. Separa bem as coisas, ou seja, santifica a tua vida e não deixa as coisas misturarem, porque Deus olha para nós, irmãos, e Ele tem zelo, um zelo que o consome, um zelo, meu amado, aleluia, que faz com muitas vezes Ele corrigir o seu povo. Ele às vezes nos faz sofrer para poder depurar, para poder limpar, para poder nós reconhecermos a soberania de Deus, e que a imagem, a posição, o dinheiro, a riqueza, a saúde não pode tomar o lugar de Deus na nossa vida. Fala para o seu irmão, eu sou crente. E santo. Quando eu falo isso, algumas pessoas assustam. Mas santo, pastor, não é aquela pessoa, não é aquele negócio que fica pendurado na parede? Santo não é aqueles irmãos que viveram um tempo passado, Maria, Pedro, João, Paulo? A Bíblia diz, sem santidade, tem que haver Deus. Então fala o seu irmão, tem que ser santo. Não seja santo não para ver, você vai ver lá o... Deus me livre. Sangue e fogo. É um processo. Eu, quando me olho no espelho, sabe, eu tenho dó de mim. Porque às vezes eu começo a pregar para mim. E eu consigo perceber os meus defeitos. Às vezes eu não percebo, mas alguém vai e me ajuda e fala dos meus defeitos. E às vezes nós precisamos até desses amigos que falem os nossos defeitos para nós. Não é verdade? Que a gente se vê, sempre acha, se acha bom. Quando eu percebo alguma coisa em mim, eu desço o ataque, mas às vezes eu não consigo mudar. E alguma coisa na minha vida ainda está contaminada. E precisa sarar e precisa ser transformado. E nós temos que ser sinceros conosco mesmo. Esse povo aqui, quando diz a palavra, prepare palavras diante do teu Deus para confessar o teu pecado. Você tem que preparar palavras que estão, meu amado, que vem dizer exatamente quem você é e o que você tem feito. Você dizer para você, e diante do espelho mesmo, diante de Deus, e falar: Deus, eu pequei, contra ti pequei, contra os céus pequei, eu fiz isso, eu fiz aquilo outro. Reconheça o que é pecado na tua vida e fala: Senhor, Deus, aleluia, neste momento eu peço perdão. Não só confessar o pecado, é pedir perdão ao pecado, que às vezes nós falamos com Deus: Deus, perdoa meus pecados. Meu amado, seja objetivo e fala o que você fez de errado para limpar essa área da tua vida. Se você adulterou, fala: Deus, adulterei sim, eu fiz isso, eu fiz aquilo, assim tal dia, eu confesso a ti, me perdoa. Fala para o seu irmão, confessa o pecado e pede perdão por ele. É o que está na conclusão de Oséias. Confissão e pedido de perdão. Você mentiu? Confessa. Tem uns irmãos que são mentirosos, quanto mais, né? Quanto mais, melhor. Ele sempre fica alimentando a mentira, daqui a pouco a mentira se torna tão grande que ele é obrigado a acreditar na mentira dele. E essa sinceridade de nós para conosco mesmo é muito importante. Que às vezes o irmão está vendo o seu erro e não vai ter coragem de falar contigo. Tem ou não tem? Às vezes, quando a pessoa é sincera conosco, a gente toma ele como inimigo. Se ele falar para mim: pastor, assim, tá assim, e às vezes você pode ficar ofendido e ficar com raiva dele. Se alguém chegar a falar para você o que percebe de errado seu, você pode ficar com raiva dele. Mas nesse texto, Deus está mostrando coisas que ficam muito evidentes com relação ao pecado. Não se iluda e pensa que está tudo bem, que o povo estava pensando que estava tudo bem, mas aos olhos de Deus não estava. Aos olhos de Deus, Deus estava olhando um povo que estava vivendo como nação, mas aos olhos de Deus eram adúlteros, pessoas que traíam a fé, traíam a esperança, traíam o propósito, traíam o Deus Criador. E Deus nos chama para olhar para nós de uma forma, meu amado, em que você é templo do Espírito Santo, onde você é a noiva de Cristo e precisa estar santo, meu amado, imaculado. E como diz o texto, que nunca falta a tua cabeça o azeite e as tuas vestes estejam sempre limpas. Então se olhe,
E um espelho maravilhoso para você se olhar é a Bíblia. Quando você olha na Bíblia, ela reflete quem você é, mostrando aonde são os pecados, porque, como diz a Bíblia, medita na palavra de dia e de noite, porque serão como árvores plantadas junto a ribeiros e dará o seu fruto na estação própria. É a mesma coisa que está dizendo nesse texto aqui, irmão. Quando a pessoa reflete, reconhece seu pecado e fala: eu não vou mais depender da Síria, eu não vou depender mais das imagens, eu não vou mais depender dos homens. Os homens vão ser usados por Deus para me abençoar, sim, mas, meu amado, você não depende dele, você depende de Deus. E nisso Deus começa a trabalhar o teu caráter, a tua vida, a tua história, e te santifica. Ele diz: eu te amarei voluntariamente. Ou seja, quanto mais santo, mais de Deus. Não é a igreja que você congrega, é o Deus a qual você serve. Que muitas igrejas têm tomado objeto de idolatria. Tem muitas pessoas que estão seguindo a imagem, a posição e o cargo. E às vezes até a cadeira da igreja. Não, todo domingo eu estou na igreja. Aí que está. Será se eu todo dia estou no mundo como igreja? E às vezes misturamos a nossa vida. Aqui nós somos santos, crentes abençoados. Aleluia! E quando saímos daqui, esquecemos que somos santos, crentes abençoados. E mistura algo em nós. É um adultério. É uma mistura. Que a palavra adultério seria misturar, contaminar. E às vezes nós falamos do crente chuchu e do crente piqui, né? Você sabe o que é isso? É o chuchu. O irmão falou: chuchu é sem graça. Na verdade, o chuchu também pega sabor de tudo. Quando você vai lá no mundo, vai na escola, vai no lugar, você pega o sabor das coisas que estão lá. Faz chuchu com arroz. Que gosto tem chuchu com arroz? De arroz. Faz chuchu com camarão. Daniel fez um chumarão uma vez, né, Daniel? Tem gosto de camarão. E é chuchu. Ele pega sabor de tudo que você faz ele junto. E ele se mistura facilmente. Mas o cristão tem uma proposta, tem uma chamada diferente para ele. Meu amado, você foi chamado como igreja, como santo, como proclamador da palavra, como aquele, meu amado, que faz diferença daquele que serve e não serve. Quando você entra no lugar, as coisas têm que mudar, as pessoas têm que perceber. Olha, um santo do Senhor, um brilho do Espírito na vida dele. Essa pessoa tem um sabor, ela tem um brilho, ela tem um cheiro, porque o texto está dizendo que você vai ter um cheiro diferente. Você, meu amado, vai ter uma floragem diferente, você vai ter um fruto diferente, você vai ter, aleluia, algo no mundo diferente, porque vem de Deus sobre você a bênção que reflete a sua santidade com Deus. E quando você se torna santo, a presença de Deus na sua vida se instala de uma forma tal que pessoas virão a você beber da água da vida e virão comer do fruto da vida, porque você tem como jardim de Deus. Aleluia, você onde chegar tem seu sabor, tem o seu gosto. É como, meu amado, aleluia, um fruto saboroso, algo diferente que cheira e dá sabor neste mundo. Você tem em você a presença de Deus. Eu nunca vou me esquecer no dia que fui batizado no Espírito Santo. Estava no meu trabalho, 8 meses jejuando e orando, buscando o Espírito Santo. E eu tinha uma inveja das irmãzinhas, que ela falava assim: ah, eu fui batizado no Espírito Santo, aleluia, e plova as nébias e canta as laias. Há quanto tempo você é crente, irmã? Eu tenho 15 dias. Aí o outro falava assim: não, eu não era crente não, eu estava no banheiro tomando banho, ouvindo um hino lá. Aí comecei a falar língua estranha, depois fui para a igreja. Eu falei: ai, meu Deus, 8 meses de joelho, orando, jejuando. O primeiro jejum meu tinha 3 dias de crente, fiquei 24 horas sem comer. Buscando o Espírito Santo, eu achava tão bonito esse irmão falando língua estranha, e ali olhando e orando e expulsando demônio, aquela coisa. Eu falei: meu Deus, eu quero isso para mim. E 8 meses, um dia Deus olhou para mim, porque eu acho que tinha tanta coisa suja dentro de mim que Deus foi limpando, irmão.
e o escovão de Deus, o esfregão espiritual, e o sangue de Jesus com um poderoso detergente, lavando a alma, tirando uma cuca, a sujeira, a contaminação, o adultério, o pecado, a mentira, o erro, a idolatria e tanta coisa que tinha dentro. Sabe, nós temos que encarar o que nós somos e deixar Deus trabalhar, irmão. Não esconda não, se você está sujo de alguma coisa, deixa Deus limpar. E aí eu escutei uma voz lá no meu trabalho, eu era mecânico, dono de uma oficina aqui na Sandu, e Deus falou comigo, eu nunca tinha ouvido a voz de Deus ainda direito, e Deus falou assim, vai para a igreja. Quem falou comigo? Deus. Vai para a igreja. Irmãs, Deus mandou eu vir para a igreja. Ah, é, irmão Deus? Então vamos aqui cantar os hinos. E comecei lá com elas cantando os hinos e tal, dar para cristã, aquela coisa. Lá do baú, hoje estão no baú um bocado desses hinos. E aí chegou um rapaz dentro da sala onde eu estava. Que diferença que faz. Como essa luz que está acesa ilumina essa sala. E eu sei que muitos aqui são assim. E uns estão caminhando para isso. E como igreja, e nós somos assim sim. E podemos brilhar mais. E é isso que hoje Deus traz ao meu coração, um aperfeiçoamento dessa santidade, dessa vida cristã. Meu amado, nós somos salvos porque cremos em Deus, mas Deus tem bênçãos a mais que ainda estão retidas, que precisamos adquirir através, por meio desta comunhão que nós temos com Deus, que Ele vai liberar bênçãos retidas à medida que nós santificamos a nossa vida. Aí entrou aquele irmão na sala, visitando a missionária que estava lá, e quando ele entrou, brilhou a sala toda, e os meus olhos espirituais estavam abertos naquele momento, e eu vi uma lâmpada entrando na sala. Eu falei, que estranho, esse homem tem uma luz dentro dele. Não era um reflexo do sol que batia nele, não. Não era nada, era tardinha, estava contra, não estava a favor do sol, ele estava na sombra, mas entrou e brilhou toda a sala, e eu vi brilhando o rosto dele. Eu falei, que coisa estranha. E ele começou, meu amado, ali, falar com a missionária, começamos a orar, e pouco tempo depois, houve um mover de Deus tão grande pela comunhão daquele homem, daquele povo que estava com Deus, conosco, nós que estávamos ali, e Deus, aleluia, arrebatou ele e falou conosco. Foi uma coisa tremenda. Caiu, foi o defunto na sala, porque no momento do arrebatamento, irmão, ele ficou morto na sala. Às vezes a gente fala assim, ó, foi arrebatado, e está lá o irmão assim, com o olho aberto, ah, foi arrebatado, está ouvindo tudo, está nada, irmão. O homem ficou só o defunto na sala, e Deus falou, não tem mais, ele está comigo, eu tenho um mistério a revelar com ele. E ainda falou comigo, olha, servo meu, ele virá com unção, e se tu crer, serás hoje selado com o selo da promessa, com o Espírito Santo. 8 meses, mas como valeu a pena, fez tanta diferença na minha vida. E ali é quando aquele homem veio, passado algum tempo, e ele veio, Deus falou, ele falou o que tinha sido revelado, e veio, pôs a mão sobre a minha cabeça, irmão, e foi sim um mistério de Deus. É bom, irmão, santificar, você começa a viver o sobrenatural, tenha comunhão com Deus, tenha santidade de vida, viva a palavra, entra na palavra, coma a palavra, beba a palavra, medita na palavra, ela transforma o seu coração, o seu caráter, a sua vida, ela transforma o seu pensamento, o seu falar, o seu cheiro, o seu olhar, quando a palavra de Deus, pelo Espírito de Deus, revela quem você é, e você vai limpando a tua história. Eu preciso mais do Espírito Santo. Você precisa mais de Deus. Você não precisa, irmão, de um homem. Você não precisa de uma situação financeira. Você precisa de Deus. Busca o teu Deus, que Ele ouve, Ele vai entender onde está o seu pecado. E a Bíblia diz, se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e confessar os seus pecados, meu amado, Deus vai ouvir a sua oração, Ele vai perdoar os seus pecados e vai sarar a sua terra. Terra essa, aleluia, que às vezes está contaminada com o veneno, mas o sangue de Jesus purifica, sara, aonde tem morte, o sangue de Jesus vem trazer vida, vem trazer alegria. Ele está aqui esta noite, Ele quer entrar na tua casa, na tua família, na tua história. É o sangue de Jesus sobre essa terra que está hoje reunida aqui. Aleluia, para sarar, para abençoar. E você, meu amado, quando abrir a tua boca, vai estar cheio de Deus para onde você estiver. É o poder do Espírito Santo que muda o homem e transforma você naquilo que Deus projetou desde o começo. Aleluia. Oh, glória!
Como nós precisamos. Às vezes somos orgulhosos e estamos como terra seca. Às vezes somos orgulhosos, não queremos reconhecer o pecado, mas quando reconhecemos e confessamos, Ele é fiel e justo para nos perdoar, para nos sarar. Aleluia. E aí vem a chuva, serode, a chuva temporã sobre essa terra. Aonde estava deserto vai florir um jardim. Aonde estava morto sem alimento vai ter fruto. Aleluias, aonde tinha medo vai ter coragem. Aonde tinha dúvida vai ter certeza. Aonde, meu amado, havia pecado vai ter santidade. Aonde havia demônio vai estar o Espírito Santo. Assim Deus projetou a sua igreja. E Ele diz: santifica a igreja. Aleluia. Andará que a sobrefanará-se. O versículo 9 diz: quem é sábio para que entenda essas coisas? Qual seu irmão entendeu? Prudente para que a saiba, porque os caminhos do Senhor são retos e os justos andarão neles. Estar no caminho do Senhor é um procedimento, decisões, palavras, ações. Estar no caminho do Senhor, na sua palavra, porque o caminho do Senhor reflete, é claro, em Jesus, que é o caminho, a verdade e a vida. E a sua palavra nos orientando como fazer. Tantas habilidades que nós adquirimos para andar nesse caminho. Nós adquirimos o amor, nós adquirimos a sinceridade, a verdade. Nós adquirimos coisas que vão entrando em nós e formando em nós um caráter espiritual, uma edificação, um ser espiritual. E começamos a nos tornar espirituais a cada dia que andamos nesse caminho. E vamos andando em caminhos altos, porque os caminhos do Senhor não são baixos, são caminhos altos. E vamos andando com pés santos, calçado do Evangelho, meu amado. E vamos seguindo cada dia, vencendo os desafios. E, aleluia, deixando as coisas que para trás ficam e prosseguindo para o alvo, que é Cristo Jesus. E cada dia que nós andamos nesse caminho, nós vamos deixando as nossas pegadas, a nossa história na vida de pessoas que são abençoadas, que são fortalecidas, que são iluminadas pelo conhecimento da palavra, onde você vai impor a mão, aonde você, meu pai, meu amado, vai ministrar, e as pessoas vão ver em você um homem santo, e nunca, meu amado, adultere a sua vida espiritual misturando com outras coisas. Tantas coisas estão se misturando, pessoas, aleluia, pensando em outras coisas a não ser Deus. Fixa a sua vida, a sua visão, a sua história em Deus. Aleluia. Os justos andarão neles, mas os transgressores neles cairão. Não tem como, irmão. Se começar a transgredir o propósito de Deus, a palavra, o projeto, mudar o rumo, virar a vergonha. Vai cair. Alguns você olha assim e fala: mas você é pecador há tantos anos, eu sei que é pecador, e está abençoado não. A pessoa pode estar até rica, mas não está abençoada não. A pessoa pode ser um atleta e ser até famoso, mas não está abençoado não. Que a gente troca o entendimento de abençoado. Abençoado, irmão, é você. Abençoado é aquele que serve, abençoado é aquele que segue. Abençoado, meu amado, é o que anda no caminho do Senhor, porque tudo que fizer prosperará. Se você tiver uma latinha de arroz em casa só, aquele arroz é bendito, porque você está no caminho do Senhor. Os transgressores caem, não conseguem andar no caminho do Senhor, mas os santos andam. Fala, seu irmão, Deus tem um projeto contigo na terra. Dentro de uma visão simbólica, imagino Deus olhando lá do céu. Antropomórfico, né? Colocando em olhos em Deus. Como se Deus estivesse sentado no trono. Eu sei que Deus está aqui agora. Deus está no céu também. Deus está nas estrelas lá.
É melhor dizer que Deus está em todo lugar, é que todo lugar está em Deus. Deus é maior que tudo. Mas Deus, olhando assim, digamos, com a visão humana, Ele olha para a terra em alguns lugares secos, áridos, sujos, pântanos, lodos, mas olha para um lugar lá que o povo está adorando. Nesse momento, talvez aqui em Ceilândia, alguns lugares, eu tenho certeza que em alguns lugares, em Taguatinga, outros lugares, lá na China, outros lugares, lá na Rússia, outros lugares, meu amado, nos Estados Unidos, outros lugares, um povo, meu amado, florido, bonito, abençoado, resplandecente, porque a Bíblia diz que nós somos luz do mundo. Então eu estou imaginando que também Deus está vendo lá do céu uma luz brilhando nesse momento, dando glória a Deus, aleluia, e pedindo: Deus, ilumina mais, para que eu acerte mais ainda o meu passo e ande mais na tua presença. Segura sua Bíblia. Segura sua Bíblia. Levante ela. Leia, coma, viva, beba, envolva-se, entenda, medite, mergulhe, busque nesta palavra, viva esta palavra, deixa ela te conduzir, porque o caminho do Senhor está revelado nesta palavra, Bíblia. Aleluia. Graças a Deus. A humanidade, de tempos em tempos, desvia, como humanidade, mas Deus mantém ainda na terra viva, porque encontra alguns santos que, por amor a esse, Deus não destrói. Teve uma época, creio, que o mundo, a humanidade passou período chamado período das trevas, mas a história hoje nos diz que ficou um povo, e aqui e ali, em comunhão com Deus. É como a cidade de Sodoma e Gomorra. Porque ainda tinha um justo ou outro, Deus não destruía. E até Abraão olhou, orou a Deus, falou: Senhor, se tiver 10 justos, o Senhor vai destruir? Não, se tiver 10, ainda não destruo, não. Mas quando só sobrou Ló, aí Deus falou: eu tiro Ló, e o resto eu destruo. Vai chegar um tempo, irmão, que Deus vai tirar o Ló atual. Ele está conservando ainda, porque nós estamos salgando a terra, estamos sendo luz do mundo. O que mantém esse planeta vivo é a presença da igreja. Vai chegar um tempo que Deus vai tirar a igreja. Mas nós vamos com o Senhor. Enquanto isso, irmãos, vamos trabalhar para que a nossa vida seja um jardim florido, cheio de fruto. E essa canção da Sueli, da Minha Alma, né? Dela não, do Espírito Santo que inspirou um cantor aí. O Espírito de Deus quer almas, fruto. Fala para o seu irmão: Deus conta contigo. Deus conta contigo. Ele quer você. Ele não precisa de você, mas Ele quer você para fazer uma grande obra. Ser luz do mundo, ser sal da terra, ser arauto de Deus. Em falar nisso, nós estamos aí com os grupos familiares. Se você quiser um grupo familiar na tua casa, chamar a vizinhança toda, nós vamos lá. Pode procurar a irmã Neide, faz a agenda aqui, nós vamos lá na sua casa. Fomos ontem em Formosa, foi um culto gostoso lá. Não foi? Um reprepé, eu saí de lá abençoado. Tivemos um culto na quarta-feira na casa da irmã Beth, foi fogo. Tivemos um culto na quarta passada, no Everaldo, dessa quarta, para os irmãos lá de Itaguatinga, estamos reunindo em casas ainda. Vai lá ser no Everaldo de novo. Irmãos, pode ser na sua casa, pode ser no seu vizinho. Vamos cavucar lugar lá e plantar uma semente da palavra de Deus. Vamos semear essa terra com poder, com a palavra. Quem sabe nós vamos lá para a Zoobotânica, não é Zoobotânica não, para onde é o lugar? Jardim Botânico. Meu coração até hoje arde com desejo de Jardim Botânico. Águas Claras, porque a gente não abre lá na casa do povo um culto, um grupo familiar, sabendo que hoje está tão caro o prédio para alugar, mas eu creio, irmão, que a igreja não para por causa de prédio, não para por causa, aleluia, de estrutura financeira, mas, meu amado, eu e você somos a igreja, vamos pregar! Aleluia! Vamos pregar! Começo de fevereiro, agora tem uma reunião para líderes familiares. Para fazer grupos evangelísticos, pregar em tudo que é lugar. Santifica, porque Deus quer te usar. Bom, eu estourei já meu tempo. Fica de pé. Imagina agora a chuva caindo, viu?
A chuva está caindo hoje. O sangue de Jesus já sarou a sua terra. Confessa o teu pecado. Primeiro arrepende-te, confessa e deixa. Prepara palavras para falar com Deus e diz: Deus, eu fiz isso, isso, isso. Porque normalmente a pessoa peca a varejo e confessa atacado. A gente tem que contar o pecado. Já que nós falamos de adultério, eu ministro em casais há muito tempo, às vezes a pessoa tem que contar para Deus exatamente: Deus, tal caso assim, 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 porque um relacionamento com uma pessoa é um pacto. E depois que uma pessoa conheceu outra, teve um relacionamento, ela traz consigo uma marca, uma contaminação, que a vida inteira ela não consegue se acertar se antes não quebrar aquela. Confessa: Deus, é aqui, é isso, isso, isso que eu fiz. Eu peço perdão. Confessa a Deus, pede perdão e Ele vai sarar. Você me entendeu? Isso talvez não é para você, mas talvez você vai ensinar alguém. Por isso que a gente fala na igreja, porque a gente aprende na igreja e ensina alguém. E se servir para alguém, usa. Deus quer você. Você não está aqui à toa hoje. Deus trouxe aqui. Levanta as tuas mãos, fecha os teus olhos. Onde você está hoje, confessa o teu pecado. Senhor Jesus Cristo, em teu nome chegamos diante do Pai. E há tantos pecados, ó Deus, que passou na mente dos teus filhos, de arrogância, pecados na soberba, pecados, ó Deus, da mentira, pecados, ó Deus, do medo, pecados, ó Deus, da falta de amor, da passividade, meu Deus, pecados que nós cometemos quando sabemos o bem que podemos fazer e não fazemos. Meu Deus, perdoa nossos pecados, cada um deles que está sendo conhecido diante de Ti. E nos santifica, meu Senhor, para que não sejamos medida adulterada, mas que sejamos santos, que sejamos, meu Pai amado, limpos, que mantenhamos a nossa vida em comunhão com os céus, movidos pelo Teu Espírito, a Tua igreja siga, testemunhando, brilhando, meu Pai, fazendo a diferença, em nome de Jesus. É você e Deus. Feche os teus olhos. Feche os teus olhos e ore nesse momento. Estás ferido na batalha e não queres mais lutar. Pede ajuda, ninguém te ouve. Mas o meu Senhor vai te ajudar. Por favor, não desista. Vai em frente, que o bom samaritano vai passar. Ele vai pegar você no colo. Tuas feridas vai sarar. Você crê nisso nessa noite, em nome de Jesus? O bom samaritano está aqui nessa noite para te pegar no colo. Aleluia. O levita por ti passou. Mas ninguém sequer, sequer, sequer notou. E o sacerdote te viu caído. Mas somente Jesus que te ajudou. Por favor, não desista. Vai em frente, que o bom samaritano vai passar. Ele vai pegar você no colo e tuas feridas. Levanta sua mão comigo e diga: por favor, não desista. Por favor, não desista. Não, não. Vai em frente, que o
Ele vai pegar você no colo e tuas feridas. Deixa eu ouvir as vozes. E a guitarra dizendo, por favor, por favor, não desista. Vai em frente, vai em frente. Que o bom samaritano, que o bom samaritano vai passar. Ele vai pegar você no colo e tuas. Aponta o dedo pro irmão que está ao seu lado. Profetize isso pra ele essa noite. Por favor, não desista. Por favor, não desista. Vai em frente, que o bom samaritano vai passar. Ele vai pegar você no colo e tuas feridas. A igreja dizendo, por favor, diz, por favor, não desista. Vai em frente, que o bom samaritano vai passar aqui na Batista nessa noite e vai pegar crente no colo. Levanta suas mãos aí, meu irmão, essa palavra é linda, vai, diga isso. Por favor, não desista. Vai em frente, que o bom samaritano vai passar. Vai pegar você no colo e suas feridas, ele, não desista. O Senhor de todos os senhores está aqui. O Rei dos Reis, o Príncipe dos Reis da Terra, te pega no colo, te faz andar sobre as águas. Levante as suas mãos nessa noite. Levante as suas mãos nessa noite. Não desista, não, não, não. Por favor, não desista. Vai em frente, que o bom samaritano, o Senhor, vai pegar você no colo e suas feridas. Escuta essa letra aqui, querido. Sessão. O levita por ti passou, oh Deus, mas ninguém sequer te notou. E o sacerdote Jesus te viu caído, e ele estendeu a mão, te pegou no colo e te fez passar. Aleluia! Por favor, não desista. Vai em frente, que o bom samaritano passa com você nessa batalha. Oh! Vai pegar você no colo e suas feridas vai. Ei! Aleluia! Para os montes e me pergunto de onde me virá o socorro. O meu socorro não está no banco, o meu socorro não está no médico, o meu socorro não está na minha família, não está nas pessoas ricas da cidade. O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra.
que criou tudo. Levante as suas mãos nesse lugar e libere um brado de adoração ao Deus da sua vida.